Oi, gente, mais um super vídeo no ar, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igua. Hoje a energia da mesa é da Ciganinha. Coloque aí três vezes o número sete, a palavra ativar, ative a energia da Ciganinha na sua vida. O nosso tema de hoje é: sabe que errou com você e vem tentando te reconquistar. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Que sabe que errou com você e vem tentando reconquistar a sua confiança, tá bom, pessoal? Bom, quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu, sigando Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo, tá bom? Temos também a consulta completa e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quem tá gostando do canal aí, coloca nos comentários, tá? Muita gente aí sendo ajudada, tendo aí auxílio da espiritualidade através do canal. Meu site é o siganurigo.com.br, está na descrição do vídeo. Dicas de banho, orações e dicas de simpatias poderosas, tá? Testadas e aprovadas. Opção número 1 um é o cristal amarelo, opção número 2 é o cristal rosa, opção número 3 é o cristal da cor azul. Faça a sua escolha, tá bom? Alguém sabe que errou com você e vem reconquistar a sua confiança. Vou começar a leitura para quem escolheu o cristal amarelo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Você ajuda o nosso crescimento e também é ajudado ou ajudada, né? Bom, vou ler primeiro para quem já teve relacionamento sério. Já foi casado ou casada, ou já morou junto, ou já foi noiva. Adapte a sua situação. Essa pessoa que sabe que errou e vem reconquistar sua confiança é alguém que realmente vocês terminaram, se afastaram, não há mais relacionamento entre vocês. Essa pessoa hoje quer uma mudança para a vida dele ou para a vida dela, sabe que errou com você e quer corrigir esse erro. Esse ser humano fica se lamentando por alguma coisa que te fez, por um momento que agiu sem pensar e quer sim corrigir essa situação. Essa pessoa vibra uma energia para te procurar aí, para tentar se acertar com você, para tentar recuperar a sua confiança, tá? É uma pessoa que não está nada bem, a energia atual dessa pessoa é uma energia de derrota, uma energia de aflição, tá? Essa pessoa tem a necessidade de trazer essa mudança para a vida dele ou para a vida dela e por isso que vai te procurar, tá? Aqui é fato. O 5 de Ouros, esse ser humano aqui sofre muito com esse distanciamento, com esse afastamento. Se arrependeu plenamente, tá, por algo que fez com você, esse afastamento está deixando essa pessoa cada vez mais isolada ou isolado, quer se comunicar com você para poder recuperar sua confiança, não sabe como fazer. Mas vejo tendo auxílio de alguém, vejo uma oportunidade aí de alguém ajudar essa pessoa a se aproximar de você, o sete de espadas fala claramente que essa pessoa já planeja alguma coisa para poder vir na sua direção, tá? Gente, esse ser humano aqui vai se mexer, não vai ficar parado. Essa pessoa está com mais compreensão das coisas. Essa pessoa vai te dar algum tipo de vitória parcial. O que seria uma vitória parcial? Essa pessoa vai confirmar alguma coisa que vai te, sentir, vai te fazer sentir um sentimento de vitória, um sentimento de realização. O Seis de Espadas fala que essa pessoa hoje, com esse distanciamento, parou para fazer uma reflexão da vida dele ou da vida dela. Tá? Sabe que errou em alguns momentos com você. E essa pessoa está buscando orientação para poder corrigir, para poder reparar essa situação e com isso recuperar sua confiança. Esse ser humano acredita plenamente que se agir com honestidade, não demorar muito para agir, pode sim recuperar sua confiança. O nove de ouros fala para gente de momentos favoráveis, tá? Essa pessoa está no momento melhor para poder vir até você e acredita que vai ter resultado. Esse ser humano acredita que se te procurar Vai conseguir atingir o objetivo que ele ou ela deseja, que é uma recuperação da sua confiança. Por quê? Se você confiar nele ou nela, a tendência é que vocês voltem a ter uma relação relação de amigos, relação de amor e cada um é uma história, tá? Mas essa pessoa acredita que precisa dar esse primeiro passo. Esse ser humano vai te mandar uma notícia inesperada, tá? onde vai trazer um reviravolta na situação de vocês. Essa pessoa vai te mandar uma mensagem querendo é, um encontro, querendo uma oportunidade de falar com você. Vejo que depois que essa pessoa fizer isso, veja os caminhos de vocês abrindo, tá? Um para o outro. O Oito de Ouros fala que essa pessoa aqui, por mais que você não acredite, você ainda vai colher alguma coisa com essa pessoa. Caso você que está vendo esse vídeo queira, tá? É muito claro que a Ciganinha fala. A Ciganinha fala que se é o seu objetivo. É essa pessoa você vai ter, mesmo sem você acreditar muito. É o que a Ciganinha manda te dizer. Ok? Agora eu vou ler para você que está conhecendo alguém ou já conhece alguém, tá? E essa pessoa se afastou do nada, e essa pessoa que você conhece nunca arriscou, nunca. Vou ler para você. Essa pessoa sabe que errou com você errou por não ter tentado. Ou errou por ter se afastado e não ter dado continuidade a alguma coisa. Essa pessoa quer recuperar sua confiança. Essa pessoa quer é, acabar com o afastamento. Essa pessoa quer voltar a falar com você. Essa pessoa não está nada bem com o que fez e quer corrigir essa situação. Vem você uma grande oportunidade para ter algum tipo de relacionamento. Essa pessoa planeja se aproximar de você, sim. Vai te pedir desculpa, vai querer corrigir essa situação, vai querer reparar essa situação para que vocês possam ter um novo rumo, para que vocês possam ter é, momentos melhores. Esse ser humano acredita que se fizer isso você vai aceitar a desculpa e vocês vão sim se entender. Essa pessoa acredita que há ainda possibilidade de vocês arriscarem a ter um relacionamento. Vem algum tipo de convite para vocês, essa pessoa aqui, já planeja demonstrar que gosta de você, planeja deixar, ter continuidade onde parou. Ou seja, essa pessoa planeja investir em você para que vocês tenham um relacionamento. Isso serve para você que está conhecendo ou para você que já conhece, mas a pessoa não se mexe. Aqui fala de momentos melhores para vocês. O oito de ouros é muito claro. Fala para a gente que chegando o momento de você colher com essa pessoa, tá? essa pessoa vai... É conseguir alcançar o objetivo que deseja. E o objetivo que essa pessoa deseja é ter você. Tá? Então esse ser humano está muito confiante que pode conseguir esse objetivo, que é ter você. Por mais que não demonstrasse ou não demonstre, essa pessoa quer sim ter algum tipo de relacionamento com você e por isso que vai se mexer. Para algumas pessoas já está demorando um tempo, mas agora vai ter aí uma movimentação. Para você tá, que está casado ou casada, ou mora junto, ou é noivo ou noiva dessa pessoa. Esse ser humano sabe que errou com você, vai querer recuperar a confiança, tá? vai querer trazer uma estabilidade no relacionamento de vocês, está triste por ter errado, está arrependido ou arrependida, já planeja uma surpresa boa para tentar corrigir essa situação que ele ou ela ocasionou para vocês. Fato é que essa pessoa vai conversar com você falando a verdade, vai ter até pedido de perdão. A intenção dessa pessoa é trazer momentos melhores para você, de felicidade, de êxito, tá? Essa pessoa aqui vai querer trazer mais clareza para o relacionamento de vocês para poder recuperar a confiança, tá? Essa pessoa quer de novo voltar a ter, quer de novo que você volte a ter confiança nele ou nela. Essa pessoa tem como objetivo aí te agradar, te recompensar e te pedir perdão para que vocês possam sim dar continuidade em um relacionamento com verdade e com confiança. Se gostou, coloque três vezes o número sete, a palavra ativar para a ciganinha, tá? Vou tirar a mensagem para vocês também aqui. Compartilhe esse vídeo, se inscreva e deixe o seu like, é muito importante, tá, pessoal? Bom, conselho para vocês da espiritualidade. O conselho é respeito, tá pessoal? Respeito. Quando você tem respeito por você, pela vida, pela pessoa, tudo flui. Se respeite, aprenda a se valorizar, que tudo que é seu vem na sua mão. Vou tirar as seis letras do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa. Lembrando, se a letra não combinar, não quer dizer que a tiragem não seja para você. OK? A letra é apenas mais uma artifício para tirar tiragem chegar até você de uma forma plena. E mesmo falando tudo, tem gente que duvida, né? <laughs> Aí eu coloquei essas letrinhas. Primeira letra do nome, e sobrenome ou do apelido dessa pessoa. A letra T. Segunda letra temos o Y. Terceira letra, a letra R. Quarta letra, a letra E. Quinta letra de hoje, a letra O, pessoal, do nome, sobrenome ou do apelido. Sexta letra, a letra H. Essas são as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Essa pessoinha que errou por você e quer recuperar sua confiança. Eu sou o Cigano Igor, é um prazer estar aqui com vocês para mais um super vídeo. Se você gostou, coloque três vezes o número 7 a palavra ativar, ative energia da Ciganinha na sua vida, tá bom? Participe também da nossa promoção, onde eu respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776, tá? Está na descrição do vídeo aí também. Tem o nosso site. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas, 17 horas, de segunda a sábado, tá bom? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Pessoal, é, meu site é o ciganoigor.com.br. Dicas de banho, orações e simpatia. Corre lá, você vai gostar. Está na descrição do vídeo também, tá? Bom, para você que escolheu aqui o cristal da cor rosa, vamos lá. É, vou ler primeiro para quem já foi casado ou casada ou já morou junto ou mora junto, tá? Não, para quem já foi casado, já morou junto, já foi noivo noiva. noiva. Hoje não está mais com a pessoa. Essa pessoa sabe que errou com você e vem reconquistar a sua confiança. É o objetivo desse ser humano. Começamos com o ar de ouro. O ar de ouros fala pra gente que essa pessoa aqui quer uma reconciliação com você. Essa pessoa aqui quer sim voltar para os seus caminhos, quer recuperar esse relacionamento. É uma pessoa que entende. Que precisa corrigir algum tipo de erro que teve, que cometeu com você. E por isso, em poucos dias, essa pessoa vai tomar uma decisão que vai te surpreender. Essa pessoa te deseja ainda, acredita muito ainda que pode recuperar o relacionamento de vocês. Essa pessoa sabe que errou e quer reconquistar você, quer recuperar sua confiança. É uma pessoa que tem muita paixão, muito desejo por você ainda, tá? e vai querer um novo rumo com você com estabilidade. Essa pessoa vai se aproximar de você, vai reaproximar. O rei de paus fala que essa pessoa está tomando coragem para tomar iniciativa, tá? E vem até você. Você vai até se assustar, do nada essa pessoa vai aparecer para você, tá? Falo, falo para você o seguinte. Essa pessoa vai tomar iniciativa porque quer recuperar sua confiança. Essa pessoa vem demonstrar desejo, vem demonstrar carinho, vem demonstrar amor. Essa pessoa que não dava bola para você vai se mexer, tá? E vejo aqui também o seguinte: você tendo uma ótima alegria com essa pessoa. Vem uma surpresa agradável junto com o convite que essa pessoa vai fazer. Realmente, esse ser humano quer colocar você na vida dele ou na vida dela, tá? De qualquer forma, independente se é como relacionamento sério ou não, essa pessoa vai vir até você para te pedir desculpa e para recuperar sua confiança. Três de espadas fala que essa pessoa aqui hoje, hoje, sabe que esse conflito que criou com você só trouxe decepção para ele ou para você e essa pessoa quer realmente corrigir esse erro. tá? a pessoa tem isso como projeto, tem isso como conclusão. Essa pessoa tem isso como afirmação na vida dele ou na vida dela. Vai equilibrar as coisas e vem até você. O dois de paus fala que essa pessoa tem paixão por você, mas sabe que feriu o seu coração. Essa pessoa sabe que você já sofreu por ele ou por ela e agora quer corrigir esse erro. Essa pessoa está muito ciente do que fez. Para muitos aí houve uma traição, era um triângulo, um quarteto. Essa pessoa se arrepende disso. Para quem era essa situação, para quem não era, desconsidera. Essa pessoa vai se comunicar com você, tá? Vai entrar em contato, por quê? Vai esperar até uma data especial para fazer isso, tá? Não sei se é seu aniversário, aniversário de casamento, uma data especial para vocês. Essa pessoa vai sim te fazer uma surpresa aí. Vejo aqui. Essa pessoa hoje, hoje, muito arrependido, de verdade, ou arrependido. O seis de paus fala que essa pessoa aqui vai se movimentar. Se tiver que vir de longe, vai vir de longe, não tem, não tem distância certa. Essa pessoa vai se mexer em poucos dias, tá? Haverá uma reparação na dificuldade que afastou vocês, tá? Na situação em geral que fez com que vocês se separassem. A Dama de espadas é muito clara quando fala pra gente o quê? É uma pessoa, tá, gente? Que vai te mandar uma mensagem, vai te explicar, vai te afirmar o porquê separou de vocês. Vai te explicar uma coisa que você não sabe. Vai contar uma coisa que você não sabe. Isso vai fazer muita diferença aí para vocês, tá? Eu vejo um esclarecimento vindo da parte dessa pessoa que vai mexer com você. É o que a Ciganinha manda te dizer. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Esse ser humano, tá? Vai querer recuperar, vai querer recuperar essa confiança, demonstrando que quer uma nova oportunidade, que te deseja e que pode ser a pessoa que você procura para ter um relacionamento. Essa pessoa vai se jogar no seu caminho, vai demonstrar desejos sexuais também, vontade de ficar com você e vai te fazer um convite para vocês saírem, tá? muito para buscar o equilíbrio e para não te perder de vez. Essa pessoa tinha que fazer algum tipo de escolha, fez a escolha é você e vai lutar agora para recuperar sua confiança. Essa pessoa vem disposto ou disposta, tá, a demonstrar paixão, a mostrar para você que não está mais indeciso ou indecisa, querendo até um relacionamento sério para algumas pessoas, tá? Fato é que essa pessoa vai se mexer. Essa pessoa quer sim você na vida dele, na vida dela. Para algumas pessoas, essa pessoa pode estar saindo de uma relação, ou pode ter uma outra pessoa, ou não investiu em você porque estava com alguém, tá? Ou para quem é triângulo, essa pessoa vai se decidir agora por você. Fato é que vai ter realmente aí uma movimentação favorável. Para quem é triângulo, quarteto, quinteto, essa pessoa vai decidir e vem até você. Não se espante. Surpresas agradáveis estão vindo. E a movimentação não demora, é rápido, tá, gente? A espiritualidade trabalhando, te ajudando nesse, nessa situação. Falo para você que essa pessoa aqui vai desfazer o mal entendido que houve entre vocês e vejo vocês entrando num novo rumo, um novo elo, uma nova oportunidade para deixar esse relacionamento acontecer. Agora eu vou ler para você que está casado ou casada, mora junto, ou. É noivo ou é noiva dessa pessoa. Se a pessoa quer recuperar essa confiança de algo que tinha prometido e até agora não fez. Se a pessoa vai assumir, você vai assumir o relacionamento, tá? Para quem nunca teve um para quem estava querendo uma coisa mais séria, está noivo ou noiva, essa pessoa está enrolando, essa pessoa vai te assumir. Para você que está casado ou casada, vai chegar a uma estabilidade maior no seu relacionamento, aonde você vai ter mais confiança nessa pessoa. Essa pessoa quer aumentar a confiança no relacionamento de vocês. Vem momentos de paixões, de desejo, essa pessoa se acertando, essa pessoa ficando no seu ritmo, com isso vocês equilibrando a relação. Muita paixão no ar, muito desejo e a superação de algum erro que essa pessoa cometeu com você, ou algum mal entendido no relacionamento, a superação acontecendo e vocês vivendo o um relacionamento aí, tá? Até com fantasias, para algumas pessoas, tá? É, fantasia com outra pessoa ou com outras pessoas. Um relacionamento aberto, mas bem completo. E um relacionamento aqui fechado, né? Para quem não gosta de, de, de fantasias, eu vejo um relacionamento com muito amor, com muito carinho. Só que eu tenho que falar tudo que está na mesa, tá, pessoal? Mas essa pessoa vai recuperar sua confiança e vejo vocês. Proseguindo juntos, tá? Possibilidade total de relacionamento sério para todo mundo aqui e melhoras. É o que a Ciganinha manda te dizer. Vou retirar aqui a mensagem para você da espiritualidade. Qual é a mensagem que a espiritualidade manda te dizer hoje? A mensagem é ritmo tempo intenso. Olha isso. A pessoa vai ficar no seu ritmo, como eu estou falando, né? Eu vejo vocês conseguindo apaziguar ou melhorar uma situação entre vocês. Vou revelar as seis letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma tiragem generalizada, e intuitiva. Se não combinar com você, não tem problema nenhum, tá? Não quer dizer que a tiragem não seja para você. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra P segunda letra, a letra N, a terceira letra, a letra J, quarta letra, temos um W, quinta letra, temos a letra D, e a sexta e última letra de hoje, a letra F, Tu nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Eu sou o Cigano Igor, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, você ajuda o nosso crescimento. Quem está gostando aí, coloque nos comentários. Você, do cristal azul, coloque três vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha na sua vida e veja os milagres acontecendo. Participe da nossa promoção, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Resposta é dada de segunda a sábado, de 9 às 5, Ok, pessoal? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Você ajuda o nosso crescimento. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais também. Bom, alguém sabe que errou com você e quer reconquistar a sua confiança. Vou revelar para você as seis letras do nome e sobrenome do apelido. Primeira leitura aqui é para quem já teve relacionamento sério, já foi casado ou casada, ou já morou junto, ou já foi noivo ou noiva. Cinco de Ouros fala que essa pessoa que quer recuperar sua confiança é um ser humano que hoje, gente, a vida tá dando pancada nessa pessoa. Essa pessoa tá sentindo abandonada ou abandonada, tá com remorso por alguma coisa que te vê está desestabilizado ou desestabilizada. Está com medo, realmente, das consequências. Por quê, gente? A pessoa está sendo cobrada pela espiritualidade. Tá? Veja essa pessoa com mais clareza tá? e tomando decisão. Que decisão é essa? Te procurando para se desculpar. Se, se te procurando para poder tentar recuperar sua confiança. Tentar demonstrar que errou por imaturidade. Errou sem querer errar. Vai, você vai receber notícia fresquinha dessa pessoa tá essa pessoa te dando razão em determinadas situações e querendo ficar de bem com você querendo uma estabilidade querendo aí momentos melhores para vocês tá essa pessoa vai te pedir perdão desculpa e vem se retratar com você o oito de ouros fala que essa pessoa aqui hoje é... quer se acertar com você faz planos para colher alguma coisa com você o que, é que essa pessoa quer colher? Relacionamento, quer acolher aí bons momentos, bons frutos. Essa pessoa quer ficar de bem com você, quer se acertar com você. Seis de copas fala que é um ser humano que tem saudade de você, é uma pessoa que recorda muito dos momentos de vocês. Essa pessoa é, quer uma harmonia com você, quer uma reconciliação, porque tem apego a você e não esquece. Ah, Igor, mas ele não demonstrava. Agora vai demonstrar, porque agora apanhou, entendeu? Vai se comunicar com você, vai falar que não está bem. Vai falar também que terceiras pessoas falaram de vocês. Houve fofoca, houve intriga. Vem explicações para você que vai mexer com o seu psicológico aí e vai fazer com que você veja essa pessoa diferente também. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério com ele ou ela essa pessoa quer recuperar sua confiança. Essa pessoa vai te falar alguma coisa, o porquê que não investiu em você, o porquê que se afastou, por que não deu continuidade. Esse ser humano vem, vem porque não quer perder essa oportunidade de ficar longe de você. Essa pessoa quer realmente demonstrar para você que tem desejo, sabe que poderia te tratar melhor. Sabe que você merece ser bem tratado ou tratado, e em poucos dias, essa situação com essa pessoa aí vai ter um reviravolta. Tá? Vem algo melhor aí em relação a essa pessoa. Veja essa pessoa querendo sim uma oportunidade de arriscar até algum tipo de relacionamento com você. Essa pessoa vai te convidar para sair e de uma renovação boa, até a declaração tá? dessa pessoa para você. O nove de ouros fala que vem em bons momentos para vocês. Essa pessoa tem como objetivo te conquistar, tá? Não se assuste se essa pessoa vir se declarando para você e dizer para você que quer ficar com você. O 8 de ouros aqui é muito claro que fala para gente que essa pessoa agora espera colher algum tipo de relacionamento, colher algum tipo de fruto. Essa pessoa vê o momento ideal para vocês iniciarem alguma coisa. Sente saudade do seu sorriso, ou de te ver, ou de conversar com você. Vai te falar o porquê que não veio até você antes, tá? E vem aí uma resolução dessa questão. Essa pessoa vai lutar para recuperar sua confiança. Agora vou falar para você que está casado ou casada, ou mora junto, ou é noiva ou é noivo, tá bom? Preste bem atenção. Esse ser humano que você é. Tá morando junto, ou mora junto, ou gosta, ou é noivo, é noivo. É uma pessoa que, por muitas vezes, faz você ficar triste. Essa pessoa tem essa consciência. Porém, eu vejo esse ser humano mudando, essa pessoa te ajudando mais, tá? Essa pessoa querendo retribuir o que você faz, querendo realmente trazer uma diferença para o relacionamento de vocês. Essa pessoa sabe o que precisa melhorar, vai lutar para recuperar sua confiança. Vai se declarar, vai demonstrar mais sentimentos no intuito de buscar o equilíbrio com a relação de vocês, querendo aí que vocês realmente possam viver algo melhor, possam se entender mais. Se a pessoa hoje vibra uma energia de amor, de verdade, sabe o que quer, sabe o que deseja e sabe o que precisa melhorar, e veja essa pessoa fazendo isso tá? daqui para frente. É uma pessoa que quando pensa em você, pensa com equilíbrio, pensa com amor. E também com arrependimento por alguma coisa que possa ter feito. Só que fato é que essa pessoa não se, não se vê sem você. Não imagina ficar sem você. E veja aí vocês conseguindo ter um diferencial ter uma oportunidade boa, tá? Essa pessoa e você ainda vão ficar cada vez mais estabilizado ou estabilizada é o que a espiritualidade manda te dizer e aqui gente, você pode ter certeza do que está sendo falado A espiritualidade não brinca, entendeu? Em poucos dias essa pessoa vai te surpreender de uma forma muito boa e você vai voltar aqui no canal você vai falar para você que está casado ou casada com essa pessoa, tá? Vamos ver aqui qual é a mensagem da ciganinha para você? Coloque três vezes o número sete e a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha na sua vida. Eu sou o cigano ígual. Qual é a mensagem da espiritualidade para você? Vamos descobrir qual é a mensagem da espiritualidade para você? Vamos lá? Mudança. Vem mudança na sua vida. Vem coisa boa, vem equilíbrio. Estou falando para vocês. A espiritualidade faz tudo certo, gente. E agora eu vou revelar as seis letras do nome do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, se não combinar com você, a letra não quer dizer que a tiragem não seja para você. Primeira letra, letra U. Segunda letra, letra G. Terceira letra temos a letra X. Quarta letra, letra B. Quinta letra, letra M. Sexta e última letra, a letra Q, do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa. Peço a vocês apenas que coloque três vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia da ciganinha na sua vida, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. E gratidão a todos!